Salve, salve, massa funkeira! Eu sou o DJ Ruivo GR6. Tô aqui pra convidar você que é MC, que canta um funk, um rap. Abrimos agenda do mês de julho de 2019. Entre em contato somente nesse zap aí, ó. São dois zap que a gente tem aí, ó. 13-98-232-0480 ou 13-97-40-40-105. DJ Ruivo, produtor há muito tempo. Tô convidando vocês para participar dessa estrutura aqui maravilhosa. Nova plataforma do DJ Ruivo, já incluindo direção vocal, mixagem, masterização e divulgação nas redes sociais. O MC que grava a música aqui automaticamente já sai no Spotify, Google Play, nas plataformas digitais, que hoje é o nosso CD, né? É isso aí, você que é MC, canta um funk ostentação, um funk mais dançante, um funk tom, um rap, um trap, tá bom? Lembrando para você que já tá incluso direção vocal, afinação de voz, né? Mixagem, masterização. Pra quem não sabe, mixagem é a hora de a gente colocar os instrumentos no lugar, tudo bonitinho, a masterização pra dar aquele punch, aquele gravão redondo, sem distorcer, aquela coisa bem bacana que a gente faz essa mixagem aí precisa já pras plataformas digitais e pro mundo. Eu sou o DJ Ruivo, pra quem não conhece, sou produtor de diversos nomes do funk aí, né? Produzindo MC Lon, Livinho, Cauã, Tati Zak, MC Amaral e Nego Blue, Cidinho do Cidinho Doc, eu só quero, é, mano. Produzimos também Mãozinha, que saiu aqui dos nossos estúdios. Explodimos músicas mais dançantes, né? Consideradas músicas mais ousadas do 2K. Chupa, tan, tan, tan. Né? MC Kelvinho, estúdios, MC BA, que saiu dos nossos estúdios também. MC da Leste, Menor do Chapa, Renatinha Alemão. Faz um trabalho já há mais de 20 anos. Isso daí é uma coisa que a gente guarda com carinho e tem um respeito, porque a gente entende do assunto. A gente faz o funk porque a gente vive o funk há muito tempo. Muitos lançamentos de Ruivo. Meu, só tenho que agradecer aos fãs. Então aproveite a oportunidade, que são vagas limitadas, certo? DJ Ruivo, 1398-232-0480 ou 97-40-40-105. Aproveita aí a oportunidade. Tamo junto. Um beijão no coração, DJ Ruivo. Tamo junto.